agora com vocês a palavra dos nossos patrocinadores. Eu tô brincando, mas qualquer dia eu vou ainda fazer isso. Vai ter muita marca boa aqui no Dicas da Mi, viu? Porque afinal de contas, a gente traz tantas dicas legais e interessantes para facilitar o nosso dia a dia. Toda vez eu falo isso para facilitar o nosso dia a dia, mas são curiosidades muito legais, não são não? Então, gente, hoje tem dicas das dicas, tem um monte de coisa bacana, já vou mostrar para vocês. Antes, porém, aquela velha história que eu falo sempre, ouçam a rádio Showtime, toda terça-feira, 9 da manhã, eu tô lá falando umas coisinhas legais. E lá eu não tenho nada para derrubar, mas às vezes o meu cachorro late, acaba atrapalhando tudo. Então, ouça que você vai poder conferir as palhaçadas lá no Dicas da Mi. Então, bora lá? Fazer a receitinha do temperinho que você vai ver que delícia para você usar aí durante a semana. Para não ficar cortando um dente de alho por vez, eu vou dar aquela vez. Uma dica antiga que eu já dei, né? Aqui, colocar uns 15 segundinhos no micro-ondas. Vamos lá? Vai soltar bem rapidinho. O que aconteceu? Ah, tá. Então, enquanto tá lá, eu vou cortar a cebola, tá? Pra facilitar. Gente, também é o seguinte, você vai comprar cebola no mercado, procura comprar cebola menor, porque assim você não desperdiça, né? Ó, já sai super facinho, ó lá, ó. Vocês lembram, né, que eu dei essa dica? Olha que beleza! Que beleza! Cadê? Ai, tá quente. Ai, gente, esqueci de falar que queima a mão. Ui! Queimando minha mão. Caramba, tá queimando minha mão. Eu esqueci de falar. É o seguinte, eu vou bater no negócio aqui enquanto esfria, porque, ó, queimou minha mão, de verdade. Bom, vamos lá. Olha, cebola. Pega 2 cebolas, corta em 4. Corta em 4. Vem cá, cebolinha. Falta cortar o dedo aqui. Bom, vamos usar o liquidificador. Opa! Coloca no liquidificador, blam. Aí você coloca um pouquinho de salsinha, aquela picada que eu já falei pra vocês. A gosto, tá? Não é setembro. Vamos lá. A gosto, coloca um pouquinho. O sal do Himalaia! Desculpa. Olha que chique isso, gente, ó. Atenção, hein? Bom, coloquei o sal, coloca o sal a gosto. Aí vocês vão ali de novo no alho, que tem que estar mais de... teoricamente, né? Bom, vou colocar 5 dentinhos, porque esses dentes estão muito grandes. Bom, bora lá colocar os 5 dentes de alho. Eu lavei a mão, viu, gente? Tá limpinha a minha mão. Azeite, pode ser a gosto também, um pouquinho de azeite. Tô achando que vai prender aqui. E eu gosto de colocar. Vocês fazem de propósito, eu tenho certeza. Um pouquinho de orégano. Tá. Precisa de ar. Tem um detalhe. Esse tempero, se você vai fazer, vou fazer um tempero só, vou temperar a carne, vou fazer tudo igual. Então você separa em 2. Aí você pode colocar um manjericão, você pode colocar um pedacinho de pimentão verde, fica uma delícia, mas só um pedacinho, tá? Não vai colocar um monte, que senão altera demais o sabor. E você bate e guarda num recipiente. Então... ficou pronto! Ah, fica muito bom isso! Vocês não têm ideia de como fica gostoso. Olha, gente, que cheirinho. Não, é verdade. Tem um cheirinho isso aqui, é muito bom. O que, que vocês fazem? Eu faço assim, cara. Ah, gente, desculpa, eu sou meio atrapalhada, né? A bagunça que eu fiz. Olha, pega um potinho com tampa, limpinho, higienizado. E vocês guardam. Guardem a sua misturinha de temperinho que vai dar com certeza pra uma semana. Sabe o que eu faço até pra aproveitar esse restinho? Eu coloco água filtrada e fervo água para fazer o arroz, porque tem muito que fica ainda no liquidificador, né? Bom, gente, acho que deu pra entender, né? Vocês vão fazer seu temperinho aí, saudável, gostoso. Olha,
guarda na geladeira, não estraga, não precisa de nada. Quiser colocar um pouquinho de vinagre, tá? A base desse tempero é o alho e a cebola. O resto que vocês colocarem é do gosto de vocês, tá bom? Bom, gente, foi confusa essa dica, mas eu acho que valeu. E olha, eu espero que vocês digam aí embaixo que vocês fizeram e gostaram. Eu quero todo mundo compartilhando, eu quero todo mundo curtindo, porque eles ficam me zoando aqui, viu? Eles ficam falando, eu sou dica. Então, gente, bora lá, vamos mostrar que a gente pode aí, hein? E eu quero continuar com novas dicas pra vocês. Um beijão. Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Até semana que vem. Gostaram do grupo? Bonita, né? Ó. Thank you.